O prédio histórico da Santa Casa está sempre muito bem arrumado e de pintura nova. E isso acontece devido à participação de empresários que reconhecem a importância do hospital para a cidade, que faz um trabalho importante no atendimento aos pacientes. Muitas empresas realmente têm colaborado com a gente e a gente realmente gostaria aqui de estar destacando esse apoio da MASA, que realmente nesses anos que nós estamos aí, eu como provedor e o Márcio Parisi como diretor administrativo, tem dado um apoio fundamental para a gente. Então, assim, o hospital vem se mantendo tudo limpo, bem pintadinho, e um dos motivos é esse apoio, que é uma coisa muito importante para realmente transformar... transformar um ambiente num ambiente mais agradável e realmente isso aí faz toda a diferença para toda para todos, não só os pacientes, mas para os nossos colaboradores que praticamente moram aqui dentro do hospital. Recentemente, o antigo pronto-socorro passou por recuperação e reforma, devido à parceria entre poder público e movimento de empresários e pessoas voluntárias. Esta iniciativa resultou na recuperação do prédio em pouco tempo. Uma das empresas parceiras foi a MASA, que fez a doação de tintas. Sim, lá quem fez a administração da obra foi o Aloysio Cossolino, né, através da Vaquinha. Mas é verdade, assim, toda a tinta que foi usada nessa reforma do pronto-socorro foi doação da MASA. Então a gente, o momento é assim, de gratidão realmente, de agradecer aos proprietários, a essa benevolência que eles têm tido com a Santa Casa. E isso aí realmente é muito importante, a ajuda é muito importante, e também porque serve de exemplo para que outras empresas tenham esse olhar também para o nosso hospital, que, na verdade, o hospital, eu sempre digo isso, né, não é do provedor, nem do administrador, o hospital é de todos. Então, acho que é importante as pessoas terem esse olhar para o hospital. O empresário Aloysio Cossolino ajudou a coordenar os trabalhos de forma voluntária para que a população pudesse ser atendida no antigo pronto-socorro municipal em um curto espaço de tempo. Nós nos unimos porque nos sensibilizamos com o acontecido na UPA, e o pessoal, tanto a população quanto os empresários, eles se cotizaram para fazer a reforma. Ganhamos muitas doações, tinta, materiais, parte hidráulica, elétrica, alguma coisa nós tivemos que comprar e pagar, mão de obra. Foi muito importante, muito gratificante isso daí. Ele explica que se não fosse o envolvimento de empresários e de pessoas voluntárias, seria muito difícil realizar este trabalho de reforma e recuperação do prédio, que hoje atende às ocorrências de urgência e emergência. Não, foi difícil, foram 10 dias que, bem dizer, nós trabalhamos diuturnamente para conseguir isso daí. Graças a Deus, o PS está funcionando. E essa doação de tintas veio em boa hora, então, para vocês também, lá da MASA? Sim, veio em boa hora. Elisângela, o Juninho, eles colaboraram prontamente com a reforma. As pessoas não têm noção do volume, assim, de recurso, de dinheiro, que a gente gasta por mês aqui. Primeiro, nós temos uma folha de pagamento enorme, são mais de 300 funcionários. Depois nós temos plantões de todas as especialidades. Tudo isso aí é através de dinheiro. E ultimamente, assim, a parte de medicamento, material e medicamento, tem dado um gasto exorbitante. Só para você ter uma ideia, o mês de abril, nós estávamos mais ou menos fechando lá ontem, hoje é dia 30, né? Nós vamos fechar com mais de 700 mil reais de gasto com material e medicamento, isso fora oxigênio. Só de oxigênio, mais de 100 mil reais. Então, assim, os gastos são exorbitantes. E, infelizmente, o recurso que vem, por exemplo, o recurso que vem para a UTI Covid por mês é 480 mil mensal. Não cobre nem... cobre praticamente a metade do material e medicamento. Se você contar o oxigênio e mais o material e medicamento, o dinheiro dá para metade. E o restante? E da onde que você tira? Então, às vezes, as pessoas... eu já ouvi, às vezes, questionamento. Ah, mas aonde que vai tanto dinheiro? A gente está explicando. É só vir aqui, fica na beira da farmácia aqui, ver os carrinhos e carrinhos de medicamento. Aliás, medicamento é assim. A gente manda botar uma soluçãozinha de um anestésico no paciente que está entubado. Qualquer solução dessa fica num custo de quase R$ 500.
Porque você põe 10 ampolas a R$50, já são R$500, entendeu? Mais o equipo, mais tudo. Então, assim, infelizmente, assim, os recursos que vêm não cobrem as despesas. E por isso que a gente vive pedindo ajuda da sociedade. Por quê? Qual que é a importância e qual que é a nossa preocupação? É realmente dar atendimento de qualidade para toda a população. Nesses anos aí que nós estamos, nós passamos muito sufoco, mas nós não deixamos em momento algum faltar absolutamente nada. Se eventualmente faltou alguma coisa, é porque por falta no mercado, porque nós não deixamos de forma alguma de comprar tudo aquilo que você precisa para dar um atendimento de qualidade à população. Então, a nossa, para finalizar, assim, a gente realmente agradece muito a todas essas empresas que vêm nos ajudando, em especial aqui hoje a gente queria fazer um agradecimento muito especial à MASA, e realmente gostaríamos de contar com todos aqueles empresários que ainda não nos ajudam, que venham nos ajudar para a gente realmente continuar tendo condições de prestar esse atendimento para toda a sociedade.